prática de natação com 2 anos por indicação médica. Hoje treino para estar entre os melhores. Grande David, olha, tu és nadador. Sim. Praticas, tu és nadador paralímpico. Sim, sim. E aqui, já me explicaste, nadador paralímpico é nadador que pratica natação adaptada e que participa nos Jogos Paralímpicos. Já participou, como foi o teu caso, nos Jogos Paralímpicos. E podemos começar por aí. Podes-me começar a contar como foi a tua experiência nos últimos, portanto, na China. Na China. Lá foi uma experiência inigualável, como deves imaginar. O sonho de qualquer atleta é estar nos Jogos. É o patamar mais alto. E digo-te, no dia em que a chama acendeu, todo tremia, eu chorei de alegria de estar a ver aquilo, porque é um momento inesquecível na tua vida. Pois, todos os atletas paralímpicos, ou mesmo atletas olímpicos, não é? Dizem que aquela cerimónia de abertura é qualquer coisa que ficará para sempre na memória, não é? Relembra-nos como decorreu as provas, não é? nessas Olimpíadas. As provas correram bem. Tendo em conta que foi as minhas primeiras... Tu tinhas objetivos traçados? Tinha. Conseguiste alcançar esses objetivos? Alcancei todos os objetivos que tinha traçados. Portanto, eu suponho que envolvesse aí recordes nacionais? Sim, recordes nacionais e final. E final, era um dos meus objetivos. E consegui os dois, consegui bater 3 recordes nacionais, consegui participar em 2 finais, fiquei à porta da terceira final por um erro de gerir a prova, não soube gerir como deve ser a prova e fiquei em 9º lugar, fiquei fora da final. Mas de resto, os 100 livres correram otimamente, fiquei em 6º lugar, bati o recorde nacional, os 200 estilos também, foi muito bom, foi uma experiência muito agradável e é uma experiência que eu quero certamente repetir. Olha, David, quando se fala em atletas paralímpicos, não é? Quando falamos em desportos adaptados, estamos a falar de atletas com limitações, umas físicas, outras psicológicas, penso eu, mentais, sim. psíquicas, não sei como é que se define isso. Vocês têm, portanto, são definidos por classes, não é? Sim. Tu és S9. Eu sou S9. O que é S9? Então, assim, estamos divididos por 10 classes. Isto é, estamos divididos por 13 classes. Tendo em conta que a partir da S11 até à S13 são os cegos. S1, por exemplo, é... Pronto, não se consegue nadar. Nadar deles já é muito difícil de ele nadar. O S1 é o mais baixo que será. Paralisia mais baixo, cerebral, estamos a falar do maior grau de dificuldade. Maior grau de deficiência. De deficiência. E dificuldade. E depois vai subindo na escala até chegar à minha, que é a S9, que é com menos grau de deficiência. Eu apenas não tenho uma mão, tenho a malformação da mão esquerda. E depois a S10, que há pequenas atrofias nos músculos e por aí fora. Podes, se não te importas, mostrar a tua mão aqui na câmara. Esta é a tua limitação. Esta é a minha limitação. Que acaba por não ser grande limitação, porque tu és tipo tocar nada. Sim, não. É quase como se tivesses duas mãos iguais, não é? Isto é. Eu se tivesse uma mão aqui, eu agora não sabia viver com uma mão. Acredito. Só atrapalhava. Mas olha cá, há jogadores que têm os dois pés e um deles normalmente atrapalha muito, mas valia não ter. E agora acabámos de ver o jogo da seleção contra a Polónia. E de facto havia lá um ou dois jogadores que tinham lá uns pés a atrapalhar, mas isso também já é outra questão. Essa deficiência física acaba por não te criar grande transtorno no dia-a-dia, mas quando te falamos de alta competição, já limita um bocadinho. Eu li qualquer coisa em que tu disseste que
a falta da mão é compensada depois com outra, com a parte, por exemplo, das pernas, não é? Tu trabalhas muito essa sim, parte, trabalho pernas, pernas, para combatar a falta de... Da mão. A mão é pá, é o gerador, como se diz. Eu tenho que combatar a falta da mão com as pernas e também com alguns deslocamentos da bacia, porque eu não consigo nadar muito direito sobre a água, falta ali qualquer coisa. Estamos a falar de uma questão dinâmica aqui, não é? E depois também tenta... Aerodinâmica aqui, neste estado não era, mas a dinâmica acaba por ser diferente, porque há um lado que é descompensado. Olha, David, quando falamos de Paralímpicos, ainda há aquela coisa, eu ainda tenho esta mentalidade, e se calhar estou errado, que os atletas, se bem que já vai mudando mentalidades e já vai mudando as coisas na prática, mas ainda há um bocado aquela coisa que os atletas paralímpicos não são tão ajudados e não são tão privilegiados como os atletas ditos normais. Tu sentes isso, tu e os teus colegas, vamos falar no caso específico de natação, vocês sentem que ainda falta muitos apoios? Sim, faltam-nos muitos apoios. Eu, graças a Deus, tenho dois apoios, que é um da Motinho Gil e outro da Aqualógica. O Motinho Gil é mais monetário, se eu precisar de fazer provas internacionais e não ter o apoio necessário da Federação ou do CPP, a Federação, o CPP é o Comitê Paralímpico Português, pronto, tenho ali aquele dinheiro que posso fazer, posso ir a essas provas, estágios, etc. E o da Aqualógica é de fatos de banho. É logística, sim. Mas sentimos muita falta de apoio por parte das entidades responsáveis. Isto estamos a falar a nível de seleção. A nível de seleção. O que ainda aumenta o grau de dificuldade, suponho, quando se trata das provas nacionais, não é? Sim. As provas nacionais. Temos o nosso clube, o meu clube, por exemplo, Gens Lojas dá-me tudo. Tenho... O teu clube é, relembra-nos? Gens Lojas. Tenho quatro piscinas ao meu dispor, tenho ginásios, tenho médicos, tenho nutricionistas, tenho tudo ao meu dispor e eles ajudam-me bastante nessa parte. E também, portanto, quando vamos para fora para competições, eles apoiam e são eles que pagam a logística, tudo. Portanto, se calhar também, eu aqui penso que seja também um bocado este motivo, porque às vezes não há tantos apoios a nível de patrocinadores, é porque também... A comunicação social, se bem que já vai mudando, como eu disse no início, as coisas já vão começando um bocado a tomar outra forma, a comunicação social às vezes não dá também tanto, não tem tanto interesse nas provas de atletas de natação adaptada, não é? Porque não sei, não é? Porque se calhar não é tão apelativo, porque... Ou seja, em termos de patrocinadores, estamos a falar de verbas muito mais baixas. Sim, muito mais baixas. Do que os atletas ditos normais, se bem que a natação em Portugal também, mesmo os atletas normais, sem qualquer limitação, também se queixam de coisas, então imagino vocês, não é? Sim. Olha, diz-me uma coisa, relembra-nos, não, vais-nos dizer, provas, tu participaste, que conseguiste bons tempos, De todo o teu trajeto enquanto nadador, realças que provas? Tu já ganhaste aí umas boas medalhas. Muitas. Ainda há pouco tempo fizeram essa pergunta e eu não soube responder, mas eu posso-te adiantar que devo ter cerca de umas 100 medalhas em minha casa. E dessas 100 realças quais? Dessas 100 realças, a minha primeira medalha numa prova internacional. E quantos anos? Mais ou menos. Tinha 15 anos. Uma medalha de ouro numa taça da Europa, nos 400 livres, e essa para mim foi a minha primeira e grande medalha, porque eu era jovem, era a minha primeira prova internacional, chegar lá e ganhar uma medalha. Acabou por ser o incentivo, não é? Foi um incentivo muito grande, muito grande. Depois, no ano a seguir, participei, não ganhei a medalha, mas bati 2 recordes da Europa, aliás, 4 recordes da Europa. Na eliminatória bati recorde e na final voltei a bater, isto em 2 provas, nos 100 e nos 50 livres.
E essa também foi um campeonato espetacular. Foi o meu primeiro campeonato do mundo e alcancei todos os objetivos. Não estava à espera de ganhar nada e não ganhei. Superaste os objetivos. E superei os objetivos que tinha, porque não imaginava ficar em quarto lugar a uma unha do terceiro ou a uma unha do segundo, porque foi tudo ali a chegar ao mesmo tempo. E depois, sem dúvida, em 2009, as minhas medalhas no Europeu da Islândia, que uma medalha de prata, em que eu não era favorito à medalha, nem constava nos favoritos, e surpreendentemente surpreendi aquela gente toda e conseguir uma medalha de prata. E eu até tenho uma história engraçada nessa prova, que estava a falar com o meu colega de Espanha, estávamos os dois a conversar na câmara de chamada antes de entrarmos para a prova, e diz-me ele assim: então, David, como é que te sentes? Sentes-te bem? Eu disse: pá, eu sinto-me muito bem, pá, eu sinto-me muito forte, e hoje vou ganhar uma medalha. Ele, atenção, que ele era o principal candidato à medalha, e eu fiz a prova toda à frente dele, e ele, nos últimos 50 metros, que podia ter ganho a medalha de bronze, nos últimos 50 metros ele desiste completamente de andar, porque ele já foi com a cabeça feita que eu estava forte e que eu estava bem. Então, mas isso agora, a partir de agora, já não é assim, que ele começou a treinar muito. Mas tu acabaste de jogar ali um bocado com o psicológico. Sim, também, sim, sim. Não é? Apesar de ser teu colega, sim, a gente era teu oponente. Era meu adversário. A gente, nós somos todos amigos ali no meio da natação, natação adaptada, e até nos desportos, no desporto paralímpico, há uma grande amizade. Há um treinador que participou, por exemplo, em Atenas, nos Jogos Olímpicos, e depois foi aos Paralímpicos, e diz que o ambiente nos Paralímpicos é mil vezes melhor que o ambiente nos Jogos Olímpicos, porque toda a gente passou por algo na vida, todos porque, os tempos. Porque mais, porque é. Eu penso, porque mais do que ganhar medalhas, convívio, aquilo também há ali, uma parte psicológica, que é tu provares a ti próprio que és capaz, que consegues, é, não é? É verdade, acho que esse fator psicológico ali, para a autoestima de um atleta, deve ser importantíssimo para o atleta enquanto atleta, mas para a pessoa, sim, no seu dia a dia, na sua vida, não é? E eu penso que aí acaba a ser muito importante. Olha, David, estamos quase a acabar, isto é muito rápido, estamos quase a acabar. Agora temos aí um objetivo pela frente. Sim, sim. Estamos a falar dos Jogos Olímpicos de Londres. Jogos Paralímpicos, desculpa. Paralímpicos. E então, tu tens já objetivos traçados? Já. E então, que objetivos é que tu tens traçados para os Jogos Olímpicos? Nestes jogos Paralímpicos, primeiro, explica-me se já foi a fase de apuramento ou ainda não. Está a decorrer a fase de apuramento. Eu neste momento tenho 4 mínimos. Em Portugal, sou atleta e tenho mais mínimos. Só que depois temos que jogar também com os lugares no ranking. Sim, sim. Imagina, uma classe baixa que esteja em terceiro lugar no ranking pode ter um mínimo, e eu estou, por exemplo, nos 10 primeiros, 8 primeiros no ranking, e tenho 4 mínimos, mas eles interessam quem é que acham que vai ganhar a medalha, quem é que chega lá e ganha uma medalha. Então podem levá-lo. Mas vamos esperar pelas cotas, vamos esperar pela classificação final e ver se integra a seleção ou não. Mas estás com fé que... Sim, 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 claro, tenho que estar com fé. Se eu não tiver, ninguém está. Se eu não acreditar em mim, também ninguém acredita. E depois também já tens provas dadas de que é possível chegar. Sim, sim, sim. Chegando lá... Vais meter a bitola mais alta do que meteste na China? Vou tentar objetivos. Cumprir os meus objetivos. À semelhança do que fizeste. Sim, sim, sim. O objetivo primordial é o recorde nacional. Bater a minha melhor marca pessoal. O segundo objetivo é as finais. As finais. Em provas que eu participo, quero entrar em todas as finais. E depois temos o terceiro objetivo, que é o mais apetecível, mas também temos que ver, não podemos só jogar com a gente, connosco, mas temos que jogar com os outros atletas todos, porque eu posso estar a treinar muito bem, mas sei que eles também estão a treinar muito bem. E depois é assim,
é chegando lá, somos 8 contra 8, e se eu for a uma final, é claro que vou dar tudo para conseguir uma medalha. Isto está no género de um atleta, no ADN de um atleta, superar-se a si próprio e tentar sempre o melhor. Agora, não vou pôr essa fasquia tão elevada, vou tentar. Não é um objetivo prioritário. Não é um objetivo prioritário. Tenho os outros objetivos. Se vier uma medalha, excelente, ótimo. Está bom. Olha, David, estava lá disto. Muito obrigado. Obrigadinho por teres vindo ao Conversas sobre Rodas. Obrigado eu. E já partindo do pressuposto que vais estar em Londres, gostaria muito de um dia nós termos-te aqui outra vez no Conversas sobre Rodas e nós estarmos aqui a mostrar aqui a medalha. A medalha. Sim, mais sim. Não seja uma de bronze, o que já seria excelente. Excelente. E pronto, e desejo que corra tudo muito bem lá em Londres. Muito obrigado. E também nas outras provas. Obrigado pela oportunidade que me deste. É um prazer participar no teu programa. Posso dizer que é teu. Lembro-me quando ainda estava no projeto que a gente... No piloto. No projeto piloto. Estávamos a gente no Clube Ferroviário. Ah, exatamente. A experimentar, a falar e ainda me lembro desse dia. E agora... Ainda não era uma ideia, era uma vaga ideia. Era uma vaga ideia. E agora... E estavas-me a explicar o que é que o conceito e estás excelente, estás de parabéns. Tá bom. Obrigadão. Tá, obrigadão. Vá. Tchau, pessoal.